para começar, eu estou aqui agora, nesse momento, a partir do momento em que eu vi que um miúdo, uma criança de 12 anos foi baleada na cabeça mortalmente. E o pastor, a igreja, o bispo, Edir Macedo, tem que trazer Santo Mense para a terra dele. Se é uma igreja de Deus, tem que agir como tal. Não é agir como cordeiro, mas é lobo. Olá amigos, bom dia, boa tarde, boa noite, aqui é o Jair. Bom dia, boa tarde, boa noite, aqui é a Ana. Nós estamos no canal da Ana e Jair Olhos Abertos. E você vê, hoje é o nosso day off, nosso dia de folga aqui nos Estados Unidos, Ana. Sim, estamos aqui num parque de águas. Maravilhoso. Maravilhoso, chamado Typhoon Lagoon, é um parque da Disney. E estamos desfrutando, né? Sem nenhuma culpa, né? Nenhuma sem culpa. Nenhuma pressão. Com o nosso dinheiro. Sim, o nosso dia de folga, verdade? Eu queria perguntar a você que é da igreja do Saco Sem Fundo, aí do templo da ilusão, templo do malandrão, do bicho mercado. Eu queria perguntar para você quanto tempo você, obreiro, você obreira, você membro, não tira umas férias com a tua família, né, Ana? É verdade, não tira umas férias, não vai a uma praia, não vai até ir no cinema, né? No cinema assistir um filme bom, né? Não vai a um jantar, não vai visitar a família. Não celebra um aniversário, um Natal. Não compra um presente. Nós estamos chegando no mês de novembro e já vazou por parte da cúpula a famigerada campanha de Israel, a Fogueira Santa, Cegueira Santa. Que nada mais é, desculpa te cortar, um meio de ganhar dinheiro em quantidade para poder pagar os luxos. Não é verdade? Exatamente. Nós estamos vendo, né, Ana, para se manter um avião de pequeno porte. Pequeno porte, um avião que não é um avião de 9 milhões de dólares. Sim. 120 mil reais mensais. Então, isso é só o valor fixo, ainda tem o valor variável que muda, né? Isso nós estamos falando de um aviãozinho. Quer dizer, essa igreja que nós conhecemos, que nós pertencíamos, ela tem vários aviões, vários imóveis espalhados no mundo todo. Tem a rede Record de televisão que suga dinheiro que nem esponja. Então, essa campanha, a finalidade é uma só, é arrecadar, Ana, é tirar, porque não tem base bíblica. Deus não quer o seu dinheiro. Você dando tudo que você tem, você não, monetariamente você não vai ganhar nada. Não é bíblico. O sacrifício foi o sacrifício eterno de Jesus. Sim. Quer dizer, hoje você tem que fazer sacrifício? Tem. Negar a si mesmo, Ana. Sim. Carregar a cruz. Quer dizer, viver essa fé, mas Deus não quer o nosso dinheiro. Não, Ele não quer o nosso dinheiro, Ele quer que você ajude outras pessoas, que você tenha uma vida. Porque o que eu penso é o seguinte, se você não tem uma vida com abundância, como é que você vai ajudar o outro a ter? Entendeu? Você quer dizer, não pode, você dando tudo toda hora, é impossível você 2 vezes por ano. Alguma coisa. Como é que pode? 2 vezes por ano você tem que dar tudo. Se é assim, eles não precisariam do teu dinheiro, porque você deixa de pagar o seu aluguel, mas eles não deixam de pagar o deles, o das igrejas, de pagar a mortgage, né, a mensalidade das igrejas, de comprar à vista apartamentos caríssimos, luxuosos. Exatamente. Por que eles não deixam? Por que eles não dão o tudo deles? Nenhum deles dá. Não. Eu estava vendo um bispo que está aqui nos Estados Unidos falando da Fogueira Santa. O camarada está com um relógio Rolex que é caríssimo. Sim. Ele comprou com a ajuda de custo. Não. Você não vê esse pessoal dar esse Rolex na campanha da Fogueira Santa. E esse apartamento aqui em Miami, do Bicho Maior, foi comprado na época da Fogueira Santa. 10 milhões, o que acontece? 10 milhões de dólares. Eu estive lá, nós estivemos lá. Eu era uma das esposas que contava
a quantidade, inacreditável a quantidade de dinheiro que vem. É. E cheques de dinheiro, e os dólares eram separados para entregar na mão do bicho mercado. Então, nós não queremos falar isso, nós não temos ressentimento, nada. Tem gente que fica falando vocês têm besteira, raiva, né? tem meio... A gente está querendo abrir os teus olhos, porque você está perdendo tempo na vida. Quer dizer, você nunca pode estar com a sua família, às vezes trabalha de segunda a segunda, não tem nem tempo de sentar para fazer nada, nem para comer. Às vezes não tem nem comida também, né? Tem que vender isso, fazer aquilo, vender movie, vender livro e fazer isso e aquilo, e você olha para eles, estão vivendo a vida tranquila, claro. Você está sendo um escravo. Nós somos o exemplo de que não há maldição. Não há maldição. E outra coisa, Ana, você pode perder dinheiro, você recupera dinheiro. Sim. O tempo você não recupera. Sim. Você perdeu o tempo, já era. Então, de repente, os teus filhos estão crescendo, a tua família está crescendo, e você está perdendo tempo. Você não aproveita a vida com a tua família. Então é isso que nós queremos dizer para você. Não existe maldição, não tenha medo. Se você for na igreja, eles ficarem com esse negócio de se você não der, você vai ser amaldiçoado. É balela, é tudo mentira para eles tirarem o pouco que você tem. Você vê, por exemplo, nessa que vazou, como outros vazaram, mas esse último, nunca se fala de orar pelas almas, das pessoas como estão sendo abençoadas. É como nós vamos fazer para tirar mais. Que a gente já tirou agora, vai fazer assim. É uma estratégia. Tirar. É uma estratégia. Estratégia para tirar dinheiro. E outra, esse negócio de Sinai, Monte Sinai. Monte Sinai é na Arábia, ninguém pode ir lá, tá? É tudo balela, é tudo mentira. Pessoal, dezembro está chegando, aproveita com a tua família, pega esse 13º, as férias, vai aproveitar com a tua família. Eu tô com a Ana aqui agora, nesse maravilhoso parque de água, e não tem nada de errado, tá? Inscreva-se no nosso canal, no meu, no Jair Francisco, no da Ana. Ana e Jair, Olhos Abertos. No alternativo, que a gente mostra a vida que a gente leva, o Olhos on the Road. Inscreva-se nos canais de denúncia, inscreva-se, like, comente e acione o sininho. Nós vamos ficando por aqui e vamos deixar a imagem desse lugar maravilhoso que nós estamos, né, Ana? Verdade. Que Deus abençoe a todos e voltamos na próxima. Tchau. Tchau. So anytime you stop me, you want your up, I know.